Gabriel Mec chegando por aqui, entrou, fez gol, a estrela tá contigo, meu querido. Mas quero saber como é que tá vendo essa fase agora que teve uma sondagem aí de um clube grande, do Chelsea, que veio ver o teu jogo mais de perto. Como é que tem sentido em campo e hoje entrando e fazendo gol? Boa noite. Primeiramente gostaria de agradecer a Deus inexplicável. Excelente partida, toda a equipe, todo mundo concentrado, brincamos, lutamos e conseguimos matar o jogo. Fiquei muito feliz também em entrar no primeiro toque e fazer o gol. E só tenho a agradecer a Deus. E o futuro do Espertense, no momento eu tenho a cabeça no Grêmio, tenho mais 2 anos aqui, tenho que trabalhar, fazer meu nome aqui e o futuro é do Espertense. A tua ideia é seguir no Grêmio ou pensa em ir realmente agora pro Chelsea depois dessa... Não, minha cabeça agora está no Grêmio, quero fazer meu nome aqui, o clube que sempre esteve comigo desde pequeno, desde os 9, e com certeza vou fazer meu nome aqui se Deus quiser. Obrigado, boa noite. Tá aí, Gabriel Mec falando. I might not be the best, but I never break. I will not surrender. I am a